Olá amigos, tudo bem? Fábio China com mais um vídeo para vocês de aventura e cheio de cachoeiras para vocês. E aqui nós já logo de cara já tá encontrando mais outra, uma piscina natural aqui, ó. Olha aqui, a água chega a mudar de cor, né? Chega a pegar um tom meio averdeado, mas é uma água cristalina. Vocês podem ver aí e acompanhar aí. E antes de começar o vídeo, eu peço que vocês deixem seu like, né, seu joinha, para o YouTube estar recomendando, né, nosso trabalho, e até mesmo para entender que vocês estão gostando do nosso trabalho. E você que não é inscrito, se inscreva no canal. Compartilhe aí com os amigos, parentes, para mostrar essas belezas. E entre no canal, dá uma olhada aí, tem porções de vídeo aí de várias. Hoje nós estamos com mais de 150 vídeos. Eu tenho certeza que algum pode agradar a vocês, beleza? Então aí pessoal, vocês podem ver ali, ó, a piscina, a água começando. Chega a pegar um tom averdeado, né? Ali, como vocês podem estar vendo aí. Tão cristalina que tá. Eu não vou entrar mais nessa aí, não vou mergulhar aí, porque eu já molhei demais desde ontem. A mão já está enrugada já. Mas coisa perfeita, né? E aqui eu quero chegar até numa queda maior, né? Uma cachoeira ali, uma queda numa cachoeira ali. Vou estar mostrando, para estar registrando aí para vocês. Aqui é um lugar, olha aqui, mais outra piscina natural, como vocês podem ver aí, ó. Olha aí. Água limpa, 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 limpa. Água cristalina. Olha aí. Vocês podem ver que não é montagem e nem é exagero meu. Olha. Pessoal, vamos compartilhar essa beleza. Vamos compartilhar essa maravilha. Vamos. Olha aí. Deixa o seu like. Isso, na verdade, esse projeto já estava alguns anos, até acho que quais anos, uns 8 meses mais ou menos, recebi um convite para vir fazer mostrar aqui, né, para fazer um trabalho. Essa área será toda pra gente estar adquirindo conteúdo, né, para o canal. Claro, preservando, né, o local, o acesso fácil. A gente não vai mais aqui, a gente foi permitido, né. Primeiramente quero até agradecer aí o proprietário que abriu as porteiras para a gente e está mostrando esse nosso amigo Luiz Jacomini aí, que acompanha o nosso trabalho aí. E um dia ele chegou em mim e falou: Fábio, você tem que ir lá, você tem que conhecer lá. Só que, portanto, eu acho que nem eu já tinha dito no outro vídeo, eu não achava que era tão coisas, um baú, vamos dizer assim, de natureza preservada aqui, guardada aqui dentro, aqui, trancado, né, com 7 chaves assim, que quando eu cheguei eu fiquei louco, nem consegui gravar ontem. Então aí pessoal, tá aí, ó. Com mais uma, tudo top, topzera mesmo, linda, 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 linda. Melhor, hoje isso aqui tá sendo, pode ser, chegar, não pode dar muitos views, porque eu não entendo, coisa bonita às vezes não dá muitos views, mas eu tenho certeza do meu trabalho, é um dos trabalhos mais bem feitos, tá sendo esses conteúdos aqui.
Então, eu peço humildemente que vocês deixem o seu like, compartilhem, porque, pessoal, essa monetização desse canal, o primeiro pagamento será doado com a entidade, né? E logo depois vão estar querendo comigo, vou estar fazendo um vídeo aí, o primeiro pagamento será doado com a entidade e a gente vai estar divulgando aí, já está nomeado, depois vão fazer um vídeo aí para a gente não sair do foco, beleza? Mas compartilha, pessoal, compartilha esse vídeo. Tá aí, ó. E agora eu vou tentar, eu não sei se eu vou conseguir, eu quero tentar desde ontem, já fiz um mergulho aqui já fiz um reconhecimento da área, eu quero ver se eu consigo fazer um pulo de lá, quero ver se eu consigo fazer um pulo de lá pra cá. E aqui, vou ver se eu consigo. É, né? Coisas perfeitas. Aí, pessoal, vou subir lá, vou tentar ver se eu consigo subir lá, né? Pra ninguém pular lá. Vou dar um pulo lá pra vocês verem. Beleza?